Ai, meus pés tá inchando, deixa eu ver. Não tô vendo não, não parece. Não. De jeito nenhum. Venha, minha amiga, seja bem-vinda. Oh, obrigada, meu querido. Seja bem-vindo. A casa que você cresceu. Tá uma bagunça, porque eu não moro aqui, eu moro lá com a Elza. Eu não olho. Então já explicou. Aqui eu abro a casa durante o dia, porque eu fico aqui, para não deixar fechar. Tá tudo bem. Ô Nilton, essa janela e porta é original, né? Você lembra disso aqui, Alexandrina? Eu lembro. Ó, aqui dormia nesse quarto da frente aqui. Aqui dormia eu e Nilton. Mas de noite a gente saía, pulava a janela, saía pra serenata, que a gente tinha energia, e saía pra serenata e tudo. Esse guarda-roupa era o mesmo? Não. Não. Tudo. Ei, aqui você pulava, dormia minhas irmãs. É. Nesse outro quarto aqui. Tem janela esse quarto? Não. Ah, é. Mas por que, que você pulava? Porque meus pais dormindo, aí no outro quarto a gente pulava pra sair pra farrear eu e Nilton, né? Ô Roberto, esse negócio de não ter janela no quarto das mulheres é normal, é comum, né? É fechar, exatamente. É mais garantido. Aqui nesse quarto dormia meu pai e minha mãe. Era, meu pai e sua mãe. Não tinha janela. Quer mostrar também. Bagunça ou não? Não, também não. Precisa mostrar bagunça. Pai, como é que tem forro? Olha, a casa não tem forro. Não tem forro. Só tem forro aqui no quarto da frente e as duas salas. Não. E aqui nesse. Esse aqui era daquele tempo. Era daquele tempo. Aí, olha. E aqui dormia a Delícia Alexandrina. Era aqui o seu quarto, Alexandrina? Era. Alexandrina, entra no quarto, por favor. Era aqui. Exatamente. Aqui dormia Alexandrina e a Delícia. E a Delícia, Mas era o quarto grande até, hein? Era grande. Esse tem janela aqui pra fora. Esse tem janela pra fora. Por ali que você escapava, Alexandrina? Aqui. Viu? Aqui a casa tem um hall, tem duas salas. Vocês comiam aqui nessa sala? Aqui é o seguinte, nesta sala aqui, vamos dizer, quando minhas irmãs vinham do Salvador, quando o final de semana, tinha mais gente, aí era uma mesa grande, que não era essa, maior do que essa, e aí acomodava todo mundo. No mais, aqui era a copa, tinha uma mesa. Aqui tinha uma mesa, a gente fazia refeição aqui, mais próximo da cozinha, da né? Cozinha. A cozinha era aqui. A cozinha era aqui. Cadê o fogão de lenha, gente? Ah, isso aí, o fogão de lenha era lá embaixo. Mas foi desfeito. Uhum. Era mais eu longe. Eu só tenho uma churrasqueira. Agora, e aqui era dispensa, aqui eu guardava mantimentos, essas coisas. Aqui você roubava comida, você Não. Eu fazia assim, às vezes dona senhora mandava eu fazer de coco, eu gostava de chupar o algodãozinho. E essa cristaleira? Bom, essa cristaleira ainda era antiga, né? Era aquele antiga. Tempo. A cristaleira, aquele imóvel, isso aí são antigos. Tudo daquele tempo. Alexandrina, parece que você tá num sonho ou você tá... É, parece que eu tô sonhando. A ficha já caiu? Olha aqui, cozinha grande. É grande. Casa muito grande. Aqui, ó. É, já quero perguntar aqui, o que era aqui. Dois banheiros. Aqui, dois banheiros. Mas era um de homem e outro de mulher? Não era isso? Não. Nada não, a ver, né? Aí, o quintal. Agora ali eu fiz uma areazinha, mas ali eram três quartos aí era atrás. Tem uma garagem lá no fundo, onde meu pai colocava o jipe. E ali tinha um fogão a lenha, ali perto daquela galinha ali, tinha um fogão tinha de lenha fogão ali. Lenha. É lá que você cozinhava? Ali que eu fazia os doces. Mas cozinhava aqui e também, fazia né? Fiquinho, aquele fogão, o fogão. Fogão a gás, eu tenho ele lá na cruz. Nossa. Você lembra de uma geladeira vermelha que tem? Lembro. Aquela geladeira eu levei lá pra cruz. Uma época. Foi a fazenda onde nós nascemos. Ah. Eu levei pra lá pra poder. Guardava mantimentos, essas coisas lá na roça. Só que veio energia agora. Você acredita que eu liguei a geladeira e funcionou? E funcionou. Uma geladeira com mais de 50 mas anos. Mas ela tinha bujão, né? É. Mas você sabe que uma vez eu apanhei por causa daquela geladeira? Eu levei foi? Da geladeira, sabe como? Chegou uma pessoa preta ali e eu não gostava. Não sei por que se passava na minha cabeça. É. Eu acho que eu me achava porque era criado junto com vocês, todo mundo branco. E eu me embizi quando o rapaz chegou. Ele chegou e contou para seu pai. Não, mas seu pai ele era muito educado. Ele não batia na hora. Eu se levei depois. De meu pai, foi. Eu digo 10 surras, mas não levei. Não. Agora minha mãe. Ela batia. Batia. Roberto, que é aquela planta pendurada ali? Que cansação. Não, aqui tem uns morcegos, tinham uns morcegos. Ah. E eu pendurei cansação ali. Aí eles vêm à noite. Quando se batiam ali, aí foram embora daqui. Ah,
Ah, deu certo, pendurar a cansação. É, pendurar a cansação. Será que tem alguma outra planta, alguma outra urtiga? Não, que eu saiba não. Cansação. Aí, cansação, ela se olha bate, a dica, gente. Coça muito, sim, né? Sim, sim, é. Olha aí, encerava muito. Pronto, Roberto, eu quero filmar mais um pouquinho o quintal ali, porque ele tem, era o fogão de lenha, né? É. O quintal não tá muito bagunçado, não? Não, não, bagunça. Você cria umas galinhas ali? Tem galinha de briga aqui, é uma bagunça brava, mas é toda... Ela é de casa, eu é um sapo aqui. Ah, tem os bichinhos aí. Não, aqui eu tenho uma churrasqueira. Ah, tem uns jabuti aí. É, eles são quatro. Aqui era o fogão? É, o fogão era aqui, exatamente onde é a churrasqueira. Uh-huh. Aí era um fogão a lenha. Uh-huh. Só que aí, com o passar do tempo, eu desfiz e botei essa churrasqueira. E o jipe ficava aqui? É, aqui do lado, isso aqui é uma garagem. Ah, tem uma garagem aqui uma do garagem, lado. É, só que abre pra rua só. É, abre pra rua. Legal. Agora essa casa aqui, Chico, tem uma característica, olha. Da porta da frente você vê o portão e não vê ninguém que esteja dentro de um cômodo. Que interessante, né? Entendeu? Ninguém. Será que foi calculado isso? Não. Ninguém que vê o quê? Se tiver dentro desse quarto, lá da porta da frente, aberto, você vê o portão, mas não vê quem tá aqui dentro. Não vê quem tá aí dentro. Aqui também, você não vê quem tá não dentro. Não vê quem tá aí dentro. Na cozinha, só vê na sala. Um quartinho com as celas, olha lá. Olha só. Exatamente aqui. Aí, viu, Chico? Você lembra de tudo? Eu lembro de muita coisa. Alexandrina, eu não acredito que você não está emocionada. Porque faz quantos anos? Ah, faz o quê? Mais à vontade. 40 anos. 40 anos você não vem aqui. Ah, as mudas de acerola. De acerola. As acerolas que você está plantando. É, eu tenho 3 hectares de acerola plantado, mas eu comprei essas mudas para repor alguma mais para aqui. Ah, se faltar, né? E alguma que morreu e tudo. Aí eu... Ele gosta também de plantar. Eu gosto. Ah, é mais chica de que região? Eu sou daquela região do Vale do Paraíba. Ah, Vale do Paraíba. É, São José dos Campos, exatamente. São José dos Campos. É. Mas assim, com 20 anos eu fui morar para a roça. Ah. Então eu sou mais da roça do que da cidade. Ah, todos nós. Todos nós. Na verdade, temos um pé na roça. Porque tudo que a gente come, tudo, toda a alimentação vem da gente, lá. tudo vem da roça. Eu tava mostrando a pedra de amolar ali, você usa ela ainda não? Uso. Usa? Uso. Pra amolar o quê? Faca, facão? Facão pra roça, tudo. A casa tá bagunçada em função disso aí, porque eu não moro aqui. É. A vassoura. Eu abro todo dia de manhã. Pra parejar, né? Todo dia de manhã eu abro. É. Mas é gostoso, arejado aqui, né? Eu criava uns pássaros aqui, deixei de criar. Porque eu cheguei à conclusão no final, eu digo, poxa, eu estou sendo perverso com eles. É, muito bem. Eu vou para a roça, chego à noite, deixo a casa aberta, eu deixava um rádio ligado aqui, para o dia todinho, o rádio ligado. Para eles ouvirem um som, uma coisa assim. Então... Ai, meu Deus. Ô Roberto, tem uma vassoura de limpar a teia de aranha aqui que eu queria que vocês falassem do que é feita. Essa é de alguma... É de pindoba. Pindoba. É. Você usava isso aqui, Alexandrina? Usava. Alexandre não usava, né? Isso aí. Usava pra vasculhar. Aí diz, vasculhar, cara. Vasculhar. Vasculhar. Tira a poeira lá de cima. É. Aí ainda tenho isso aqui até hoje. Que legal. É. Olha, e esse madeiramento tá com uma cara que é antigo, é né? É antigo, antiquíssimo. As telhas também têm cara de ser originais. Antigo. Aqui eu mantive a coisa original, né? Se eu morasse aqui, tivesse uma família morando aqui, aos poucos ia, porque... Ia renovar. Melhorando aqui, Melhorando, né? E tudo. Mas como eu moro sozinho aqui... Não dá certo. Na verdade, eu moro lá. Você quer uma casa de Elza, mas é minha companheira. Muito legal, Elza. É, nós conhecemos Elza agora. A gente mora lá. Nós moramos ali. Então, mas mantenho a casa aqui. Agora falta o Roberto Magrini ficar só com aquela lá, não fica... Não, aqui, olha, às vezes as pessoas dizem, Roberto, aquela casa não vende, não tem. Não, não venda, ali, não. De maneira alguma, aqui. Não. Restaure. Aqui passamos toda uma vida. Pra que tudo, vender, né? Aqui é onde vocês foram criados, onde todo mundo foi criado. E esse relógio, gente, vocês escutaram ele bater muitas vezes? Batia, dança, dava até agonia. Dava até agonia. Tô atrasada. Meu pai e minha mãe. Ah, o retrato. Batia até na ouvida, gente, minha mãe. O retrato, vamos ver. Esse móvel eu acho que era o mesmo. Ah, mas é recente, né? Não, aqui é. Meu pai vai botar ali aqui na claridade. Vamos, vamos. Aqui, ó. Esse móvel era o mesmo. É, esse mesmo. É. Esse móvel é muito moderno já. Hã? Mas esse era naquele tempo que eu era criança. Mas, aqui era minha mãe. É. Essa é a dona Cia? É, Cia Dantas. Na verdade, o nome de minha mãe era Almira. Viu? Mas chamavam Cia Dantas. Eu não esqueci. E aqui meu pai, que dizem que eu pareço com ele. Parece mesmo, é. Sertanejo, bravo.
Olha o boi. É, sertanejo brabo aí. Era. Ah, mas então tá visto, gente. Tá essa visto. Foto aí, Alexandrina. É. Vivia falando de Dona Senhora, agora já sabemos o rosto que tem Dona Senhora. É, tá vendo? A Dona Senhora. Bonita ela, hein? Muito bonita. E esse documentário vai sair quando? Quando eu chegar em São Paulo, lá pro dia 10 de julho, eu mando o link pra você. Tá certo. Tá bom? É. Nossa, olha o boi. Ô, Roberto. Esse boi dá pra fazer muita referência. Você, se tivesse tempo e se você quisesse, eu gostaria de fazer uma entrevista com você, que eu vi que você fala muito bem e você tem uma lembrança de tudo. Inteiramente à vontade. Você não tem vontade? Não, fica inteiramente à vontade. Ah, ótimo, que legal. Então, bom, a gente pode combinar qualquer hora aí, não sei. Pode até ser hoje, não? Hoje, não, hoje ou amanhã, qualquer. Deixa pra... Deixa pra quando? Porque, terça de tarde? Terça tarde. Terça tarde, beleza. Combinado, então. Você vai estar por aqui? Vou. Vai. Vou e a gente se comunica. Você não tá bom. Visita o túmulo dela de vez em quando? Eu visito. Toda vez. Visita? Todo, tá. Eu visito. Tá lá em Salvador, no Campo Santo. No Campo Santo. E meu pai... Aqui. Alexandre, Roberto, bote o rosto da Dona Senhora do lado de Alexandre. Né? Que eu vou falar que até eu tô emocionado. Né? Aí eu fico... Parece que... Do aí jeito que a Alexandrina fala... O quê? Parece que eu conheço ela. Eu agradeço todo dia a Deus, eu todo dia peço a Deus, porque assim, eu fui muito bem criada com ela, porque hoje graças. Podia ser uma pessoa tão rebelde e pior, e eu não. São coisas de Deus, olha, meu pai foi buscar seus pais lá para trabalhar aí no sisal, seu pai trabalhava lá no sisal, desfibrar sisal, essas coisas todas, então meu pai foi buscar ele lá. É. Ele é quem trabalhava na prensa, prensando aqueles fardos de sisal para levar para Salvador. Ontem a Didi contou isso. Ali no fundo da casa onde vocês moravam, tinham três cajueiros, não sei se você lembra. Eu... Dois morreram, mas tem um. Tem um ainda. É, olha. Tá lá. Nossa. É. Eu lembro que toda sexta-feira a gente ia lá para a cruz. É, para a cruz. Coco, muita banana. Muita banana. Batata, eu vendia, despachava o leite ali, levava o leite, um pouco de leite para vender. Isso, nossa, era muito engraçado, era muito bom. Nós, graças a Deus, temos uma história a contar. Eu fico muito triste quando eu vejo que o jovem hoje agarrado num telefone celular. Não tem história. Não conversa, não tem história para contar. Não, não tem mesmo. Não às vezes tem dois sentados na mesma mesa, sentado à mesa. Cada um os olhando. Dois, e cada um ali é capaz de mandar uma mensagem para um e receber uma de volta, eles a um metro de distância. Isso é uma coisa triste. Triste, nossa, então, isso que eu falo. Foi de aproximação, foi de aconchego. E comia todo mundo na mesa. Na mesa. Aqui em casa, meu pai e minha mãe não aceitavam que... Vamos dizer assim, um comia agora, outro comia depois. Não, senhor. Era você junto. Podia ter alguma coisa na hora da refeição e calado. Meu pai dizia assim, na hora da refeição é sagrada. É, nós estamos sentados aqui para fazer a refeição. Rezava. Estamos aqui para fazer a refeição. Nós não estamos sentados aqui para conversar. É, era assim. Meu pai não aceitava, nem minha mãe, que... Não, botou ali, botou o almoço na mesa... Que aí não, peraí que eu vou ali de maneira alguma. Não tinha isso. Se você tiver de fazer, você vai fazer depois. Agora você vai. Eu lembro que às vezes era o Nilton sair e ela mandava eu chamar o Nilton para mim, todo mundo almoçar. É, todo mundo almoçava junto. Já estava junto, tomava era almoçar café junto. Da manhã. Só que meu pai, o café da manhã, meu pai normalmente tomava só porque ele... A gente ainda tava dormindo e tudo. É. E sim, café. Ele ia mais cedo. Dois tomavam o café junto. É. Dois tomavam o café junto. Roberto, você chegou a ajudar seu pai na alguma coisa? Na ajudei. Vida, no trabalho, ajudei. Na roça, quando criança? Ajudei, quando criança. Porque nós, lá na cruz nós tínhamos carro de boi. Às vezes ajudava... Puxa, na frente, chamando os sei. Bois, né, que tinha o carreiro. Chamava candeeiro, era Chico, não? É, exatamente. Candeeiro. Chico de Quinta. E nós tínhamos lá também um engenho de moer cana, fazer melaço, rapadura, essas coisas. Os bois ficavam girando assim, puxando para movimentar a moenda. Ainda tem um tamarindo grandão? Tem sim, ao lado da casa. E eu, muitas vezes, eu ajudei ali, tangendo os bois. Tangendo os bois. Rodando aquele negócio. Exatamente. Exatamente. Quando nós morávamos na cruz, quem lavava uma roupa pra gente era Dona Isabel, que morava lá na casa de tio Joãozinho, pai de Julinho, de tia Nunu. E eu levava aquelas trouxas de roupa montada a cavalo pra ela lavar. Pra ir lavar, e quando tava pronta, tudo arrumadinho, aí eu ia também buscar.
Ué? Você lembra de fazer sabão de cinza, óleo de mamona ou não? Não, óleo de mamona não. Agora, sabão aqui minha mãe fazia, sabe, chamar sabão de soda. Mas de ela soda. Colocava soda. É, porque toda quinta-feira meu pai matava um carneiro, porque tinha trabalhadores para dar comida e ele gostava também. Toda quinta-feira matava o carneiro. Então o que tinha de sebo, aquele negócio, e juntava e comprava soda e aquilo transformava em sabão. Sabão. Sabão de soda. Era. A gente fazia muito doce, ela fazia muito doce para dar pro povo. É, minha mãe gostava e ela muito. Ela dava muito, assim, não tinha dó de nada. Semana Santa, minha mãe aqui, ela... Aí vinha, tinha cachos de banana, coco, laranja, um bocado. Fazia um bocadinho de cesta básica naquele tempo. E dava para várias pra pessoas. Todo mundo. Várias e o leite para dar para as crianças. É, exatamente. É isso mesmo. O leite dava para as crianças. Nós temos muito a contar da infância. Energia elétrica aqui tinha na cidade. Não, na época não. Quando você depois, era criança. Depois, muito tempo depois. Foi. É tanto que teve um problema aqui em casa, que quando veio a energia, tinha energia na rua. 10 horas da noite desligava, só a posteação da rua, não tinha nas casas. Mas era um gerador na cidade? Era um gerador. Uhum. Aí teve um problema. Quando veio a energia para cá, quando começaram a puxar a posteação, meu pai tinha uma sociedade de caminhão com um cidadão chamado Lori, a gente chamava Lori. Era Lorival Dantas de Brito, que ainda era parente de minha mãe. Uhum. Aí, numa dessas viagens, meu pai disse, Lori, você me traga lá de São Paulo, dei viajar para São Paulo. Sim. Aí trouxe liquidificador, um bocado de coisa. Já sei qual vai ser o problema. Quando chegou aqui, energia 220. Aí teve que comprar um transformador grande para botar em cima do forro, que transformava. Só que aí o consumo era bem maior, porque uma geladeira, por exemplo, quando ela chega naquele grau de temperatura, ela desliga, só que o transformador não desliga. Aí fica. Então esse transformador, eu tirei e botei ali, nessa areazinha que tem aqui no fundo, porque tá aí. Porque toda vez que precisar utilizar uma coisa, uma coisa antiga que tinha aqui, que era 110, eu puxava ali uma máquina de furar, alguma coisa, um ferro de passar, uma coisa que era tudo 110. Certo. Então fazia isso aí. Vocês escutavam rádio aqui, não? Eu escutava direto. Vamos ver o nosso rádio, né? Tá, o rádio tá aí? Escutava o rádio e televisão preta e branca, né? Televisão preta e branca. Olha, eu escuto aquele tempo. Olha o pandeiro ali. Ah, que maravilha! Olha nosso rádio. Esse é verdadeiro. Esse é verdadeiro. É, exatamente. Mas dá pra filmar. E aqui era a máquina de costura de minha mãe também costurava. Olha lá. Que marca? O que está escrito ali? Ela tem um nome diferente. Eu acho que é Veritas, não é? Veritas, pode ser Veritas. É, Veritas. É isso mesmo, Veritas. Nunca vi essa marca. É. Mas olha, era o mesmo, né? Hein? É, o sofá. Tinha um sofá. É, isso mesmo. Então nós mantemos aqui por manter, porque minhas irmãs praticamente não vêm aqui. Mas eu mantenho aqui, porque Newton vem todo período de festa, vem no São João, no carnaval, Newton vem. Vem pra cá. E aí, pronto. Vocês estão usando de rancho, né? É, fica de rancho. Foi casa de rancho, quando foi construída, e continua casa de rancho, porque eu moro fora daqui. É, legal. É, mas é muito bom. Mas eu quero também deixar bem claro, da satisfação de receber a Alexandrina aqui em casa. Obrigado. Chega a me arrepio, estou emocionado também. Então, é? Alegria muito grande. E você que eu conheci agora. Sim, eu quero dar um abraço a você também. A empatia é grande. Então, filma aí, Alexandrina. Filma aí. Deixa eu ver. Roberto, eu chego a ficar emocionado, porque a Alexandrina falava muito da família de vocês, mas eu nem sabia se vocês iam receber a gente. Ah. Na hora que você me mandou a mensagem, eu falei assim, mostra, ele é gente boa, ele abriu pra gente ver. E assim, eu tenho certeza que muitas pessoas queriam saber um pouquinho de quem era a família que acolheu a Alexandrina e onde ela cresceu. É. Obrigado, viu? Cara, tudo de bom, viu? Felicidades. Obrigado. É um prazer, como eu já disse, é um prazer muito grande receber, porque a Alexandrina foi criada aqui com a gente, como uma irmã, uma pessoa sempre foi boa, maravilhosa, uma pessoa que nós devemos muito, porque ajudava minha mãe, foi grande colaboradora e tudo, meu pai também, porque tudo que ela fazia aqui era ajudando a gente, né? Ajudando meu pai, ajudando minha mãe e a gente também, tudo. Legal. Não quis estudar muito, mas... mas se deu bem na vida mas também, é, né? Não, graças a Deus, isso é que é importante. É. Tá feliz, tá nós feliz. Nós temos um caminho que já, eu acredito muito que já está escrito nas estrelas, é traçado por Deus. É, na escola ela colocou, é assim, mas eu... Olha, eu tive um casamento aqui em 1970,
Até com uma prima minha, tenho dois filhos maravilhosos, a menina mora na Alemanha e o menino mora em Salvador. Mas aí, quando me separei, eu fui morar no Rio de Janeiro, trabalhar na Eletrobras. E por lá fiquei 26 anos. Meu pensamento era só voltar para cá. Eu recebia um calendário no início do ano, bota para colocar em cima da mesa que eu trabalhava, e eu pegava assim, primeiro do ano eu botava 365. Aí, dia 2 de janeiro, 364, eu fazia contagem regressiva para vir para cá. Eu ligava para meu pai todo final de semana, falava com ele, dei toda a assistência possível, meu pai e minha mãe, né, mesmo à distância, mas eu acho que fiz a minha parte e eles me agradeciam por isso. Né? Gostaria de ter meu pai e minha mãe vivos, mas lamentavelmente não é assim. A gente vem para aqui, dá um recado e missão cumprida e tem que voltar. Estão vivos nos corações. Eternamente. Gente, era isso aí então. Valeu. Aí gostei desse piso aqui, que parece Isso é mosaico. Esse piso é mosaico, olha, ladrilho hidráulico, né? Muita gente, viu, Chico? Muita gente. Diz assim, rapaz, por que você não muda aquele piso? Eu digo, de maneira... Eu digo, pra vocês pode não valer nada. Agora, pra mim, o valor... Vale muito. O valor que eu tenho por isso aqui... Se eu comprasse uma casa e tivesse que reformar essa daqui... Porque reformando não seria a mesma casa, eu puxaria para uma casa que eu construísse isso aqui. Eu claro, me criei aqui. Claro. Eu vou te falar, Roberto, em São Paulo isso tem um valor muito alto, porque as pessoas sabem. É mosaico. Os pisos da igreja é assim. Sim, é assim. Muita gente tinha casa, que antigamente as casas eram aqui. Muita gente tirou, jogou fora para botar um outro piso, pra achando que é piso, isso, viu? Que é aquilo. Não, mas não mas é. Cada um, eu é sou conservador. Sou... Que bom que você guardou, porque a gente pode ter um gostinho de como era, viu? Obrigado. Aqui é muito gostoso. A gente vai se vendo. Vamos se ver, a gente vai trocando mensagens. Posso perguntar para aquele pau? Vejo madeira. Isso aqui é um pau chamado Moreira, isso aqui. E é a casca disso aqui, as pessoas fazem chá para jogar o açúcar lá embaixo. Para diabetes. Né? Só que tem que tomar bem pouquinho, amarga muito, tem que tomar muito, bem pouquinho, porque senão abaixa demais. Abaixa demais, né? Abaixa demais. Aqui você toma uma xícara pequena hoje, uns 3 dias depois aqui toma outra, não pode tomar continuado não, porque senão... Ele abaixa demais. Baixa demais a glicemia. Não é? Moreira. Moreira. Aí foi um amigo que me pediu para eu trazer, que sempre eu trago para ele, e ficou de vir pegar aqui. E como eu saio todo dia, eu vou para a roça, meu pai deixou 5 propriedades aqui, e é muita coisa para fazer isso aqui, ele ficou de passar a noite. Mas eu digo, rapaz, você me ligue. Tem funcionário? Tem. Eu digo, você me liga, porque para eu ir lá em casa para lhe entregar. E aí toda vez que eu encontro, ele diz, rapaz, a qualquer hora eu vou buscar, ele tá lá. Isso tem no mato aqui. Tem. Moreira. É isso aí. Olha. E é isso aí. Grande. Dê um tchauzinho para nós aí na porta. Tchau, Roberto. Valeu, tchau. Que Deus te abençoe. Muito. A casa é nossa. Obrigado, Roberto. Valeu. Obrigado. Tchau.